Olá, cara de vatapá! Hoje é dia de música aqui na TV Marcelo Araújo e é um prazer te conhecer. É isso aí. E é um prazer conhecer também Gabriel Moreira, o meu convidado, que toca saxofone, que toca guitarra, que toca bandolim. Flauta. Também toca flauta! E hoje vamos de flauta. Prazer em te conhecer! Um, dois, três e... Estrelas vão se apagar, geleiras vão derreter. Como é bom te encontrar, prazer em te conhecer. As pedras vão virar pó, o sol vai escurecer. Então vamos festejar, eu mais junto de você. Nada vai permanecer, tudo vai se transformar. Obrigado a você que cruzou meu caminhar. Tudo é só aqui agora, viva eu, viva você. Vamos já aproveitar tudo que der pra aprender. Vamos já aproveitar tudo que der pra aprender. Prazer conhecer todo mundo aí que tá assistindo, ó.